E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos novamente ao canal José Mércio Tech com mais um vídeo tutorial para vocês, galera. E hoje, mostrando aqui um vídeo sobre o Mega Downloader. Como vocês sabem aí, quem usa o Mega Downloader aí, né, para baixar os arquivos do Mega, ele anda dando alguns erros aí na hora de você baixar arquivos grandes aí, beleza? Então, eu vou ensinar para vocês um processo que vocês podem fazer para poder resolver esse erro que está dando aí no Mega Downloader, tá? Lembrando que eu já fiz um vídeo sobre isso, só que eu tinha feito junto com outro vídeo, e aí muita gente pode não ter prestado atenção, não ter visto, então estou fazendo esse vídeo de novo aí, galera. Então, como vocês podem ver, estou baixando um mod aqui, né, no meu computador, e o Mega Downloader deu esse erro aqui, né? E aí eu vou falar para vocês como vocês vão resolver esse erro aí. Primeiramente, vão aqui nas opções, tá? E vão aqui em configurações. Aguarda aqui abrir as configurações. Ok? Aqui, ó, nesse número aqui, ó, geralmente vai ter número de downloads paralelos, geralmente vai ter só 3, tá? Quando tiver só 3, vocês vão conseguir baixar só 3 arquivos de cada vez, tá? Então vocês vêm aqui e mudam. No caso meu, eu mudei para 15, tá? No caso de vocês aí, vocês mudam para o número que vocês quiserem aí, beleza? Mudam aí e colocam salvar, tá? E depois vocês vão usar um aplicativo que eu vou deixar aí na descrição para vocês baixarem, tá? Que se chama UltraSurf, tá? Que a gente vai fazer com esse aplicativo? Eu coloquei ele aqui na minha área de trabalho. Eu vou abrir aqui, tá? Vocês não precisam instalar ele, vocês vão só colocar ele aí no seu computador, vocês vão abrir ele direto, tá? Ele vai abrir essa pastinha aqui e ele vai estar aqui, ó. Não é preciso instalar. Vocês vão aqui nele, abrem, ele vai aparecer aqui, e se ele aparecer essa barrinha e esse vizinho aqui, né, se tiver ticado aqui o quadradinho, quer dizer que ele está ativado, tá? Ele estando ativado, vocês entram aqui no Mega Downloader novamente, tá? No caso, eu minimizei aqui, ele vai estar aqui. Entra no Mega Downloader, clicam lá no arquivo que tá o erro, né, que tá com erro. Vocês clicam nele com o botão direito e colocam resetar. Enquanto vocês colocarem resetar, vocês aguardam até ele voltar a baixar o arquivo normalmente, tá? Ele vai verificar e vai baixar o arquivo aí normalmente. Vamos aguardar aqui. Aí galera, ó, já começou a baixar normalmente aqui o arquivo de novo, ó. Se eu abrir aqui, vocês vão ver, ó. Tá baixando lá o arquivo normalmente, tá? Então o que que eu faço? Eu vou lá no UltraSurf de novo e fecho ele, tá? Pode fechar normalmente. Vocês vão ver que no momento que vocês estiverem fechando, o download vai ficar em 0 kbps aqui, ó. Mas depois que vocês fecharem, ele vai voltar a fazer o download normalmente. Aí voltou normalmente, beleza? Aí é necessário vocês fecharem ele, porque ele de certa forma limita um pouco a velocidade do download. Então, recapitulando, vocês vão lá. A hora que der o erro, vocês vão lá, abrem o UltraSurf, né? Na hora que ele tiver aberto, vocês vão e colocam em resetar. E a hora que começar o download aí novamente, vocês fecham o UltraSurf. E o download vai continuar aí normalmente, galera. E vocês não vão ter mais esse erro aí. Não vão ter esse erro, não. Quando o arquivo for muito grande, vai acontecer de ter esse erro novamente, tá? E vocês fazem o mesmo processo novamente. Toda vez que der esse erro, vocês vão refazer o processo da mesma forma que eu fiz aqui agora, e vocês vão conseguir fazer
o download de vocês aí de boa, tranquilo, sem problema. Ó, tem esse download aqui que eu fiz hoje, tá? É de quase 4 GB aí, e fiz normalmente através desse processo aí. Quando tiver mais de um arquivo, nesse caso aqui, ó, quando tiver mais de um arquivo, vocês têm que aguardar o download ficar em 0% e todos os arquivos darem erro, tá? Por exemplo, ele vai estar baixando aí os arquivos e alguns arquivos vão começar a dar erro. Vocês vão ter que aguardar todos os arquivos, né? No caso dos que não forem completados, aguardar todos eles dar erro. Aí vocês vêm aqui no primeiro arquivo aqui, ó, que é na verdade a pasta, né? Vocês colocam lá em resetar e ele vai resetar aí normalmente e vai fazer o download de vocês. Belezinha, galera? Então, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, compartilhem, se inscrevam no nosso canal aí. E até o próximo vídeo, galera. Valeu!